noite, pessoal. Estou saindo de um cliente agora, são 6 e pouca da noite. E aqui é onde eu estou agora. Vou mostrar para vocês aqui, olha. Eu estou aqui na Avenida São Paulo, mas vou entrar agora na Avenida Horácio Racanello. Só para mostrar para vocês aqui, o terminal intermodal que ficou lindo. Essa aqui é a região do Maringá Novo, né? Maringá Novo. E nós estamos indo sentido bairro, sentido Maringá Velho. Para trás de nós fica sentido Sarandi, Londrina, né? E aqui é o Maringá Novo. Bastante loja. Prédios, apartamentos. Nós vamos passar por baixo do terminal de ônibus, terminal intermodal, super moderno, para vocês conhecerem um pouco de Maringá à noite. Sei que já está aí acompanhando o canal da Fogões Maringá, assistência técnica de fogões. Já vai deixando o seu like, inscreva-se no canal se não é inscrito e deixe os comentários também. Tem muitos vídeos sobre Maringá, um lugar ótimo de se morar, de se viver, uma cidade para frente, pujante, uma cidade futurística. Imagina essa cidade aqui daqui 30, 40 anos, como é que ela não vai estar, né? Essa cidade aqui, ela tem um polo industrial de TI, tecnologia da informação, muito forte. A DB1 é daqui, a Bysoft é daqui também. A Banner também é daqui. São muitas empresas. Se eu não me engano, a Banner é daqui. Tenho certeza. Agora nós vamos passar por debaixo do terminal intermodal à noite. Olha os ônibus parados, o pessoal esperando o ônibus. As luzes. Muito bonito. E aqui, olha, tem um farol para os pedestres. Está verde. E tem uma lombada também. Tudo muito organizado. Muito iluminado também, a localização dos pontos de ônibus para todas as partes da cidade. Estamos passando agora, e futuramente vai ser intermodal, porque vai ligar também com o trem. Esse é um trem, não só vai, hoje o trem é de carga. Nós estamos passando por cima do trilho, de trem, né? Olha o perigo, olha o que eles fazem, né? Fica parado no meio da rua. Isso tem muito aqui em Maringá, muito, muito mesmo. Fica parado no meio da rua com pisca-alerta, às vezes a pessoa não tá, às vezes nem tem pisca-alerta. Respeitar muito os faróis, é muito acidente no trânsito aqui em Maringá. Muito acidente de trânsito. Respeitar os faróis, respeitar o sinaleiro também, né? A gente chama de farol, um fala farol, outro é sinaleiro, outro é outro nome que eu não sei. Mas é isso aí, nós ainda continuamos na Avenida Horácio Racanello. Nós estamos passando por cima, do trilho do trem. Mas futuramente vai ser trem de pessoas também, trem de transporte de pessoas também. Hoje é só trem de carga. E esse farol também, olha, ele é um farol de tempo, né? Tem 5 tempos, a bolinha vai descendo. É uma invenção aqui de Maringá, 1973, se eu não me engano. Também é uma invenção aqui de Maringá, esse farol, semáforo temporizador. Conforme vai descendo a bolinha, você vai, né, descendo a luz, você vai sabendo que vai estar fechando, você vai parando o carro. Mas tem bastante imprudência dos motoristas aqui em Maringá. Às vezes você recebe fechada, não dá seta para entrar, pessoas assim que... Agora aqui é Guaíra. A nossa esquerda aqui, que não dá pra ver da noite, é o Atacadão. Do outro lado. Lado esquerdo. Atacadão de Maringá. Mas tem muita imprudência mesmo aqui no trânsito. Mas graças a Deus nunca me aconteceu nada. Graças a Deus. Mas é só respeitar a sinalização. Respeitar a direção do trânsito, né? As manhas da cidade. Se você vai virar para a esquerda, fica na esquerda. Isso é básico, né?
direita, vai ficar na direita. Você está aqui nessa via aqui, na via da direita. Você vai virar para a esquerda, lógico que vai dar problema, né? Aqui é um farol também, ó. Fica ligado porque aqui é meio escuro. Mas é. Já é 6 um pouquinho agora. Não tem tanto perigo. Perigo de madrugada. Fica de olho, né? Não é São Paulo, mas tem que ficar de olho. Dá bobeira também não. Tem muito bandidinho também, boinha, essas coisas assim. Toda cidade de médio porte tem, né? Mas se comparar com São Paulo também. São Paulo tem 12 milhões de habitantes. Mas é tranquilo, é um lugar tranquilo de se morar, de viver lá. Ciclovia, faixa exclusivamente para bicicletas, farol abriu. A respeitar, né? Respeitar as leis, respeitar o trânsito, estar no lugar certo para poder virar, para poder fazer o contorno, não fazer contorno, não virar de maneira imprudente, né? Procurar sempre dirigir com responsabilidade e com cuidado, né? Não fazer, como diz o outro, né? Fazer besteira, né? E como é uma cidade que tem também diversas ruas de bairro que ligam uma avenida principal a bairro, então você não precisa ficar feito um doido também. Se é 50, você dirige 50. Se é 60, você dirige 60. Se é 70, você vai no 70, entendeu? Se é 80, vai não adianta você querer. Tá a 60 por hora, você vai a 70, 80? Respeita a velocidade, 60 por hora. Né? Mas é isso aí. Um pouquinho da cidade de Maringá para vocês, que agora nós estamos saindo aqui da Avenida Guaíra. Se quiser dar uma olhada no Google Maps, você pode ver onde a gente está. Avenida Guaíra, para pegar agora essa aqui, a 19, essa que está na nossa frente aí, a 19 de dezembro. A gente vai virar à direita, e vai atravessar a Avenida Colombo, que é a principal rodovia, uma rodovia federal. E essa tem um monte de pardalzinho, um monte mesmo. E é 60 por hora, entendeu? Mas tem bastante acidente aqui em Maringá. Carro que capota, meu Deus do céu, tem um monte. Sei como, mas tem. Batida de moto com carro, carro com carro, moto com moto. Bastante acidente. Tem bastante angolano também, ó. Haitiano, dois, vão passar dois aí, ó. Não sei se é haitiano, angolano, é estrangeiro, eu acho. É esses dois aí. Estão descendo a 19. Ônibus, olha até que não tá lotado. Moto, tem bastante moto. Qual é a cidade que não tem moto também, né? Motoboy. Ó Deus, que guarda a gente mesmo. Homem passeando com cachorro. Bastante também. Mulher passando com cachorro. A ambulância também tem bastante. Tem de tudo, né? Oh, meu pai do céu. Bora pra cá descansar, tomar um banho. Mais um dia. Ah, as motoqueiras. Ó, as motos. Ó, as motos. E bike. Eita pimba, que isso? Cara de bike, só de boa. Só de boa. É isso aí. Gente no celular. TikTok lá, tá no TikTok. Não. Aqui é o WhatsApp. Então agora nós estamos indo sentido bairro, né? Na 19 de dezembro. Se nós formos sentido contrário, pra cima, nós vamos passar no Hospital Santa Rita. Nós vamos passar no Peladão, na Praça do Peladão. Nós vamos no sentido centro, sentido catedral. E aqui nós estamos no sentido bairro. Então aquela luzinha lá, vermelha lá embaixo, ó. Lá que é Colombo, a Avenida Colombo. Que atravessa a cidade, divide a cidade em duas partes, o norte e o sul. Agora a bolinha vai descer. Desce bolinha, desce bolinha, desce bolinha, desce sim. Ali mais uma construção da Yoshi, é, acho que é Yoshi Engenharia, mais uma construção aí, ó. Ah não, CJ. Bastante construção aqui também, bastante mesmo. Quem trabalha na área aí de construção civil, ó o carro.
carro bateu aqui, ó. Um monte de vidro aqui no chão. Carro, moto, sei lá. Bastante acidente mesmo. Deus que nos guarda. Quem trabalha na área da construção civil aqui é um bom. A área da construção civil, a área de TI, tecnologia da informação, a área de limpeza de casa, né, doméstica. Um dia aqui doméstica, 180, dependendo, R$220, né? Há muito tempo era 150. Agora nós acabamos de entrar na Avenida Mandacaru. Esta é uma avenida que parece muito com a Tuiuti, Avenida Tuiuti, que parece muito com a Avenida Guaiapó, que parece muito com a Avenida Pedro Taques. São três avenidas bem semelhantes. Eu vou parar aqui, porque eu tenho que ir na farmácia pegar um remédio para minha esposa. Então eu vou parar aqui, tá bom, pessoal? Pelo menos vocês já conheceram um pouquinho de Maringá à noite. No canal Fogões Maringá, assistência técnica de fogões. Não tem nada a ver, mas tem tudo a ver. Deixa eu parar aqui. Opa, olha o que o cara faz. Ah, agora deu uma brechinha ali. Deixa eu ver se... Ah, o cara acelerou. Caraca. Ah, uma moça. Vamos ver, o cara, ela acelerou, mas ela ficou pra trás. Aí eu tô dando certo. É uma esperadinha porque eu vou virar pra cá. Vou parar na direita. Aqui é o Bom Dia, é um dos principais. Tem o Bom Dia Canção. Principais mercados também, vou parar aqui. Aqui é padaria, farmácia, mercado. É isso aí, pessoal. Valeu, um abraço e até o próximo passeio. Tchau.